Tudo bem com vocês? Meu nome é Beatriz, eu estou com meu irmãozão chamado Matheus. Deixe seu like aqui no começo do vídeo Se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para vocês não perderem nenhum vídeo. E, gente, não é só de slimes, nem trollagens, essas coisas não. É tudo que vocês imaginam. E imaginam assim, tá? E hoje a gente vai fazer uma slime. Eu tô aqui com uma cola de... quantos litros, mãe? 500. De 500 litros. Não, 500 ml, meio litro. É, meio litro. 500 litros, Beatriz. 500 ml. Uma misturinha de sabão em pó com água. E se vocês não sabem, isso aqui também ativa nosso slime. Tô com 6 glitters. De 2 vermelhas, 2 verdes e 2 douradas. e um corante alimentício rosa. Uma paleta de maquiagens mais bem básica. E aqui uma misturinha de creme de cabelo com hidratante, né, mãe? Só essa paleta foi R$6. Isso daqui foi R$1,90 por aí, né? E esse daqui, como foi R$1 cada, deu 6. E esse daqui, R$9 e pouco, e 70 por aí. Então, no total, deu R$22 no total. Tô aqui com um recipiente e uma colher pra mexer e pra botar aqui o nosso... Ai, quebrou aqui um pedacinho. Vixe, que negócio sensível. E uma colher aqui pra mexer. A gente vai... O Matheus vai me ajudar aqui, tá? Eu vou botar a cola. Bota a cola aqui e eu vou misturar. Eu vou derramar logo assim. Tá bom? Não, é tudo. Ai, meu Deus. Tô tão ansiosa pra fazer essa slime. Bate logo os glitter. Bate tudo assim. Ai, vai logo. Tá bem? Pessoal, isso tudo foi minha mãe que escolheu, tá? Ele tava aqui dentro de casa e foi minha mãe que comprou pra mim. Bota tudo junto aqui. Eu vou misturar, tá? A slime. E... meu irmão vai me ajudar, Matheus, a misturar? Uhum. Véi, eu queria tanto fazer um negócio de telepatia, minha amiga. Eita, caiu. Eu e meu irmão contra um negócio de telepatia. Será que vocês querem? Vai gostar? Vai ter vários vidinhos aqui de slimes. E outros, né? E vai botar o corante agora? Uhum. Outro da minha mão, velho. O negócio caiu, mas deixa. Aí eu vou botar aqui. Eu vou misturar, tá, gente? Aí a gente vai separar aqui no meio pros dois. Botou o corante já? Uhum. Não, bote mais. Deixa eu botar o corante depois que mexer ela. Não, mãe. É, depois que mexer. O azul, verde. Eu acho que nunca mais as pessoas usou esses bichinhos aqui, essas paletinhas. Porque também tá muito... Botou o corante já? Uhum. Pronto, agora vou botar aqui mais corante, tá? Ficou muito coisa aí. Olha o cheirinho. Ai, que cheirinho bom. Pra bolo. Eu vou mexer aqui antes de ativar. Eu vou jogando um pouquinho do bichinho. Mexa aqui. Ó, gente, isso daqui ativa, tá? Slime também. Deixa eu mexer, você vai jogando, vai.
Eita, que ele joga o negócio. Vá botando muito. Devagar, devagar. Bote mais. Devagar. Não vai virar água. Será que vai funcionar? Vai funcionar. Eu já tentei já. Vai ficar assim, depois ativa. Vai, jogue mais. Joga mais, pode ir jogando. Então, ó, já tá colocando isso. Vai. Depois você vai fazer mais misturinha. Jogue mais. Jogue, pode jogar sem dar. Tá bom. A misturinha não deu tão certo, ó. Fica tão cheio, fica cheio de água. E nessa misturinha, ó, olha como fica. Mas já Tenta tá botar pegando a o hidratante. consistência. Ó, aí, ó. Faz os cliques. Ainda sobrou um pouquinho de cola, muita cola ainda, um pouquinho. Aí eu vou tentar botar pra ver se melhora. Vou tentar botar aqui a cola e vou misturar. Que vai ser que melhore, né? Porque... Pera aí, não bate agora não, senão vai ficar muito mole. Depois a gente vai botar o creme pra ficar boa a consistência. Ó, sai água, fica saindo água. Ó, Boto mais. bote. Tô batendo assim, ó, porque se pra sair bastante cola, eu acho que vai melhorar. Ó, já tá até ficando com a consistência boa. Essa água pode ser até o ativador saindo, sabe? Aí pode ser que quando a gente bote a cola não fique mole, por causa do ativador que tá saindo. Aí, ó, vou misturar. Ai, tá saindo muita água. Estica. Ó, tá boa o clique. Não tá esticando direito, ó. Ó como estica. Tenta botar o hidratante. Eu vou botar hidratante de Acho que contêiner, botou né? muito ativador, né? É, talvez. Mas quando eu tentei da última vez, ficou assim do mesmo jeito, mas não tão assim, né? Deixa eu botar. Dê. Ó, aqui. Ó, é creme de cabelo com hidratante. Fica um cheirinho bem bom. Se caso não melhorar, gente, eu vou tentar melhorar aqui em casa mesmo. Porque eu acho que fica bom. Ó como tá. Isso quer dizer, é um bom sinal. Que tá melhorando. Isso daqui fica porque ela tá amolecendo. Aí fica coisa. Fica assim, meio separando e tal. Mas depois volta ao normal. É, porque é só você misturar bastante. Eu não gostei muito da textura dela. Eu acho que era melhor com bicarbonato de sódio e água boricada. Mas a gente não achou. Aí eu lembrei que dava pra fazer com isso, mas eu não sabia que ia ficar tão essa textura. Mas por um lado é bom, sabe? Fica com uma slime diferenciada. Ó. Só eu misturar aqui. Acho que ela endurecia mais, pegava mais... Consistência. Se botasse mais cola. Ó, tem umas coisas que ficou muito dura. Que pegou direito, ó. Eu vou pegar um pano e vou enxugar aqui. E vou mostrar como ela vai estar depois. Já Vou melhorar ela. Vou partir em vários pedaços. Ela tá inteira aqui, ó.
E tá muito melhor quando eu botei o creme. Ó, ela ficou bastante melhor. Ó, aí eu vou pegar, como ela ainda não tá boa, tem umas partes que tá bem durinha aqui, ó. Ó. Que ela tá até quebradiça. E as outras partes tá boa. Aí eu vou pegar umas partes, botar um pouquinho aí, de creme. Esse creme já tá acabando, então, ó. Aqui, ó. Ó, ela fica bastante melhor. Deixa eu misturar aqui. Como tem umas partes durinhas, aí tem que botar bastante creme aqui nessas partes que tá bem dura. Ó, essa parte aqui, ó. Misturar com as outras. Ó, tá ficando bastante boa. É, eu sei. Ó, o Matheus tá ajeitando ali a outra e eu tô ajeitando essa. Olha como ela tá ficando boa. Não faz tão clique, ó. Ah, tá fazendo. Mas não tanto. Ó, ela ficou bastante melhor. Ó, como ela tá. Já tá fazendo o Bobo Box. E o clique tá esticando, não muito, mas tá esticando. Ó os cliques já. Ó, aranha. Era pra trollar ela, era pra ter caído em pé. Vixe, eu tava esperando um grito. É porque eu tenho medo de aranha, gente. Ontem ela morreu porque uma aranha tava no ombro dela, sei lá onde tava, e ela saiu correndo, doida, gritando, esperneando. Eu deitei na cama. Ai, ficou muito boa a textura dela. Ó. Depois a gente vai fazer outra, mas testando com bicarbonato. A misturinha do bicarbonato de sódio e água boricada. Pra ver a textura que fica. E vai ter mais ingredientes, tá, gente? Vai ter o isopor, que eu acho que fica melhor, assim, os Bobo Pops com isopor. E os cliques também, né? Esticar mais e tal. E tchau, tchau, gente. Ó aqui, ó, como a nossa coisinha ficou. Matheus, bota só mais um tiquinho assim de creme aqui, tá? Porque fica um cheirinho bem gostoso. Pronto, ó. E a gente vai encerrar o... September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah.